Quando a unificação falou que iria iniciar essa campanha, nós vimos assim que é por demais importante este momento. A humanidade nunca teve assim tanta necessidade de Jesus como agora. Nós somos convidados neste momento, com certeza, a entender em profundidade os ensinamentos de Jesus. E todos os livros que têm saído mediunicamente, pela mediunidade de Valdo Franco, têm falado quanta espiritualidade está nos auxiliando e colaborando conosco neste instante. E quando nós vemos essa campanha, que o Romildo daqui a pouco vai explicar, nós lembramos. Põe para mim o, o PowerPoint, sem ser o, esse que você pôs, o primeiro, só ele. Ah, tá. E nós lembramos daquele instante que Jesus andava e estava presente integralmente, trazendo a mensagem do Pai para nós. Jesus adentrava os lares e os lares que ele adentrava eram assim. Eu fico imaginando, aquele que eu te dei não dá para apresentar? Ah, tá. Eu fico pensando aquele momento que Jesus não é esse. É só aquele, depois isso aí o Romildo vai apresentar, vai falar sobre ele. É o Romildo, não né? mesmo? Vai falar sobre ele, mas não é esse. É um que eu entreguei para a Nath ali. Eu fico pensando a importância, a presença de Jesus dentro de um lar. Dentro do lar de Marta, de Maria. Ali, dentro daquele lar, ele presente, já disse qual era a melhor parte para nós. É só esse de paisagem aí, o segundo, Nath, né? por favor. Aí põe no modo apresentação, que é só esse mesmo. Então aí, quando eu vejo aí esses lares, eu fico pensando o seguinte. Qual será o lar de Maria, de Marta e de Lázaro que Jesus entrou? Qual será o lar de Zaqueu? Que Zaqueu mudou totalmente a sua vida. O lar de Simão Pedro, que Jesus entrou e ali foi se transformando num poço de auxílio para a humanidade. Jesus está presente conosco e no novo presente, que é um online também, não tem como. Isso é um novo presente. Mas é para nós trazermos Jesus presente, principalmente para os nossos corações. Seja online, seja presente. Jesus está conosco. Jesus além da presença física. Ele esteve presente várias vezes depois do desencarne dele. Esteve presente certa vez para os apóstolos. Simão Pedro estava ali pescando e não vinha peixe, não vinha peixe. Jogue a rede para a direita. E fluiu de peixes. Para que lado nós estamos jogando a nossa rede? Para fora ou para dentro? Jogue a rede para a direita. É como se fosse dizer para nós agora: joga a rede, vejam o amor que eu ensinei, o amor que vem de meu pai que irradia sobre o planeta Terra. Esse amor que nós somos convidados neste momento. Com Jesus presente nas nossas atividades no centro espírita, com Jesus presente na federação espírita, nos transformando como transformaram aqueles, prim nos, os primeiros cristãos, como os lares se transformaram. A casa do caminho passou a ser a casa da fraternidade. Não sentia muito discurso, era pouco, mas a mensagem era sentida, vivida e meditada. Então, que essa mensagem que Jesus conta conosco neste momento, para que sejamos estejamos presentes neste momento de transição neste momento que será o alicerce para o um mundo de regeneração e que a nossa doutrina tem muita a nos ensinar não para sermos bons oradores, para fazermos grandes seminários, mas para diminuirmos, para que os ensinos de Jesus entrem na nossa alma, na nossa intimidade e sejamos aqueles que ajudamos a mudar a energia desse ambiente aqui onde nós estamos presentes do ambiente dos centros espíritas para que aqueles que venham uma vez tenham vontade de voltar. Lucas, quando dialogou com Saulo com Paulo a primeira vez, ele encantou ele ainda não era discípulo, ele era só um profissional. Eu posso voltar para te ouvir, uma conversa, um diálogo. Então é o momento de nós trazermos Jesus presente para nossa intimidade. Então eu vejo que essa campanha vai ser aí um ponto inicial para que nós possamos estar nós trabalhadores espíritas vivenciando a mensagem Cristã. Em cada momento de nossa vida, muita paz. Bom dia a todos. Possa Nosso Senhor Jesus Cristo continuar nos abençoando. E que possamos todos nós continuar sentindo a sua presença amorosa junto de nós. É, com muita alegria que a gente traz essa campanha, é, Jesus Presente, e ela já no subtítulo já tem o propósito né, da campanha, que é conviver, amar e servir. Jesus sempre está e sempre esteve e sempre estará presente junto de nós. Nós que aqui estamos, aqueles que têm alguma sensibilidade, podemos e podemos sentir a presença dele nesse ambiente, representado pelos bons espíritos, os nossos mentores, nossos anjos de guarda, que em nome do Senhor. Se fazem presente, nos atendendo em nossas necessidades, né, diluindo alguma energia deletéria, alguma enfermidade, enfim, nos atendendo pelo amor de Jesus por nós, suas ovelhas, algumas vezes tresmalhadas, afastadas do rebanho. Né? E essa campanha aqui, diante de uma necessidade que a gente estava vendo no Centro Espírita os, os dirigentes, os trabalhadores do Centro Espírita falando da, desse afastamento que houve depois da pandemia. Durante a pandemia, durante a pandemia, é... pode deixar o primeiro slide. Hein? Durante a pandemia, lógico, é... todos nós tivemos que nos recolher nos nossos lares e principalmente fomos convidados a recolher a nossa intimidade no momento de reflexão e o movimento Espírita e toda a humanidade também foi convidado outras formas de reunião de encontro que foram através das ferramentas que a internet proporcionou e o movimento Espírita com isso ganhou mais ferramentas para trabalhar na divulgação na implantação do reino de Deus na, e nos principalmente. Então as ferramentas da internet vieram para dar um up, um plus, né, para que a gente tenha mais condições de aplicar bem as horas que Deus nos concede na existência física. Para aplicar mais ainda, é mais trabalho para a gente se manter mais ocupado ainda, se utilizando das ferramentas da internet, sem deixar de estarmos presentes no Centro Espírita. E justamente quando retornamos, que passou a fase do distanciamento, que a maioria do movimento Espírita percebeu, é que muitos frequentadores deixaram de frequentar, muitos trabalhadores deixaram de atuar no Centro Espírita. E diante dessa demanda, né, que o Movimento Espírita apresentou em vários encontros nossos, várias reflexões, é, veio essa inspiração que foi uma construção coletiva, com os dirigentes, com os trabalhadores, com os coordenadores, e que, de forma tão abençoada, chegou à Federação, né, a diretoria da Federação acolheu para que possamos estar trabalhando ela. Então, a campanha Jesus Presente. É para convivermos, amar e servir. E aí, o Lins de Vasconcelo, numa mensagem do ano passado, através de Valdo Franco, falando dessa situação que os centros espíritas, o movimento espírita, estava vivenciando né, da, da falta de trabalhadores, do distanciamento, de muitos que não retornaram, né, e alguns centros espíritas vazios ele trouxe uma mensagem através do Divaldo e a gente extraímos. É muito importante que a gente possa estar é, buscando novamente essa mensagem. A gente divulgou ela ao longo do ano passado, no nossos trabalhos, nas caravanas é, federativas e nas, nos nossos grupos sociais. Então, e aí fizemos um extrato de quando, de quando ele finaliza essa mensagem dele. Ele diz: O centro espírita, não olvidemos, é a célula máter do espiritismo onde se pratica a meditação, o estudo, a convivência com a dor do próximo, a fraternidade e a vivência do Evangelho. Essa necessidade de estarmos presentes na instituição, de estarmos convivendo com o outro, de estarmos trocando, né, sentindo o outro, a dor, né, de fazermos então presente na vida do outro, trazer Jesus presente nos nossos corações, para que a gente possa se fazer presente, sermos as cartas vivas de Jesus, né? Jesus presente em nós, e nos tornarmos cartas vivas no centro espírita, junto com os trabalhadores, e sermos aqueles que levamos Jesus em nós. Daí essa reflexão, pode, pode mudar, essa reflexão de que se faz necessário, esses companheiros que às vezes afastam do centro espírita, nós... Com Jesus em nossos corações, visitá-los. Né? Ir até a casa deles, visitar, porque pode estar passando por um momento de dor, de angústia, de sofrimento. Lembramos que Luísa disse aqui, a presença que Jesus ia visitar os companheiros na casa de, de Marta, de Pedro, de tantos, que ele ia pessoalmente. Então, o que justifica essa campanha? Necessidade que o movimento espírita está passando na retomada de suas atividades presenciais após a pandemia e com o distanciamento de trabalhadores e frequentadores. Quando desenvolvemos habilidades com o uso das ferramentas da internet para ampliar o trabalho. Outra necessidade é termos mais trabalhadores no movimento espírita e com a disposição para atividades presenciais. Lembrando, falamos que as possibilidades das atividades. Não presenciais, elas não dispensam as atividades presenciais. É um acréscimo que nosso Senhor Jesus Cristo nos facultou nesse momento de transição que estamos adentrando o mundo de regeneração, onde somos convidados a dar um pouco mais, manter a nossa presença nas instituições espíritas e, quando de retorno ao nosso lar, também e no nosso ambiente de trabalho, podemos dar um pouco mais fazendo atividades não presenciais. Pode passar. O que a campanha nos convida? A mobilizar e vivenciar a oportunidade fraterna de estar presente nas atividades presenciais do Movimento Espírita Federativo. A inspirar-nos e amadurecermos através dessa proposta que vem para fortalecer a participação presencial nos centros espíritas e em todos os nossos eventos do Movimento Espírita Federativo de Mato Grosso com a convivência dos trabalhadores frequentadores, incluindo ações da diretoria executiva, áreas funcionais e coordenadores regionais. Então, é um convite é, da gente se mobilizar, as áreas aqui da federação, é, estarmos junto com as coordenadorias diferentes regionais, estarmos fazendo presente, visitando, se deslocando para ir dar um curso, para principalmente conviver. Os dias atuais pede muito que a gente realmente é, demos curso, capacitação, mas o que está pedindo nesse momento é que a gente conviva amorosamente. Porque de formação, se a gente quiser formação de tudo que a gente precisar, está disponível na internet. O que não está disponível na internet é a convivência fraterna, é o abraço, é a fraternidade essa convivência que só o presencial a gente consegue. Os companheiros que estão uh, aí no online com certeza conseguiram sentir a vibração que estava nesse ambiente, porque nesse momento toda essa energia ela irradiou para todo o movimento Espírita do Mato Grosso, auxiliado por longe de guarda que estava amparando, está junto de cada um, mentor de cada um que está junto de cada um que está na internet, no online e essa energia possibilitou chegar e vocês também sentiram essa energia amorosa que está nesse ambiente aqui também vocês puderam sentir. Mas nós somos convidados a estarmos presentes em instituições. É, a gente sabe de casas que estão indo em alguns alguns instituições espíritas, algum centro que está fazendo, suas atividades, e antes tinha 40, 50, 60 frequentadores cada reunião pública, e agora está com 10, 15. Os trabalhadores que, às vezes, tinham 20 trabalhadores, trabalhando com 5, 8. Então, de fortalecer isso. A base da nossa campanha está em nosso Senhor Jesus Cristo, que veio presencialmente conviver conosco e com as nossas condições de encarnação planeta Terra. Vejamos, desde que Deus e Jesus, que foi o responsável de criar o planeta Terra, e Deus nos criou espíritos imortais e entregou os cuidados de Jesus, e ao longo da nossa história, desde lá do, da Mesopotâmia, as civilizações do mar Mediterrâneo, as primeiras civilizações que deixaram de serem nômades e começaram, pelo espírito gregário, se agrupar, né, tem vindo as mensagens de Jesus, e depois com, com Moisés, né, tem, através da mediunidade dos profetas, e todos, Jesus tem se feito presente, a sua mensagem de amor, o Deus único, e através de tudo isso. Mas ele não dispensou deixar o sol, a região celeste e vir presencialmente aqui, para vivenciar, Toda essa mensagem de amor. Isso nos dá a condição, o entendimento de que podemos fazer tudo. Jesus poderia continuar mandando os profetas suas mensagens através da mediunidade né, ao longo desses outros dois mil anos, mas ele veio presencialmente. Então é um momento que a gente possa entender que a gente pode fazer à distância muita coisa, mas conviver é essencial para transformar. Porque é na convivência que nós vamos dando o exemplo. Como Jesus veio, falou e exemplificou do amor, do perdão, de tudo o que ele disse, do seu evangelho. Então, nós podemos utilizar todas as ferramentas da internet, mas só vamos ser atender aquele que diz, meus discípulos serão conhecidos por muito se amarem, se estivermos presencialmente convivendo com a dor do próximo, com a dor dos nossos companheiros de trabalho as dificuldades dele conseguindo entender que todos nós temos limitações e que nessa convivência que a gente faz que nós também temos limitação do outro nós vamos aprendendo a amar incondicionalmente na presença no presencial porque às vezes nós conseguimos amar né, através da rede de internet e aí a gente vê as redes sociais que todo mundo é bom ama mas não tem a convivência presencial lá de que diz assim, de conviver dia a dia, né? ali. Podemos continuar. Enfim, o objetivo, valorizar, valorizar da participação da forma presencial como oportunidade de aproveitar o espaço de convivência para a prática da fraternidade, com o propósito de amar e servir. Como já dissemos, amar é só presencialmente ali porque na convivência na fraternidade no exercício da fraternidade porque diante da, de todas as condições nossos espíritos imperfeitos que nós vamos conseguir exercer a fraternidade amar e servir né? ajudando uns aos outros a aplicação da proposta como pode se dar com os trabalhadores frequentadores espíritos para estarem de forma presencial no centro de espírito nós já falamos aqui essa necessidade de estar no presencial e quando estamos no centro espírita, estamos. Se um companheiro falta, a gente nota que um, um companheiro deixou de frequentar e até a casa dele ver se de está precisando de alguma coisa. Isso é fraternidade, isso é amor, isso é se colocar à disposição de servir ao outro em alguma necessidade dele. As áreas funcionais, junto com os coordenadores regionais trabalhando e convivendo presencialmente. Lógico, vamos continuar dando os nossos cursos, fazendo todas as atividades que a gente pode fazer. Que essa parte de capacitação e é, as ferramentas da internet facilitaram muito. A gente consegue fazer bastante isso, otimizar o tempo através da internet. Mas indo presencialmente, como temos feito através da caravana federativa, das caravanas integrativas, dos seminários que vamos nos centros espíritas, toda a diretoria da federação né, indo presencialmente, não substitui a presença. Né, porque, além de capacitar, a gente vai conviver e exercitar o amor e a fraternidade. E, por fim, as já dissemos, as caravanas integrativas, caravana federativa, cursos, palestras, seminários, reuniões com mais presença física tudo isso é, os caravanos, os cursos e tem o um propósito de da capacitação da formação continuada de nós trabalhadores que é essencial mas o propósito principalmente de todas as atividades que nós temos é desenvolver o amor é a prática do amor é o exercício do amor cultivar o amor em nossos corações né? a questão de, da formação da capacitação ela é só um instrumento para que a gente esteja junto convivendo, né? porque hoje em dia todas essas formações estão disponíveis na internet, na literatura, mas não substitui a convivência. Então a gente pode fazer as duas coisas. Que materiais de apoio para utilizarmos durante a campanha vai estar disponível esses slides. Então nós temos aí o Centro Espírita, os coordenadores regionais que quiserem produzir. Nós temos aí um logo para aplicação em, na, da campanha, né? pode aplicar ele em camiseta, ó como fica. O Leonel já vai estar providenciando também as aí para a gente, nas caravanas estar tá me levando. A gente está utilizando e também está fazendo. Próximo. Tem esse slide também que é para produção de cartazes, e de algum o banner. Próximo. Ah, tem uns slides para fazer, os slides, né? também produzir alguns slides sobre essa campanha de Jesus Presente. E, por fim, a gente também quer, queremos aproveitar e recomendar um estudo que tem de uma obra do, da livraria aqui, da distribuidora, que é A Presença Amorosa de Jesus em Nossas Vidas. Né? E também a Presença Amorosa de Deus em Nossa Vida. Que a gente possa. Então, fazer uso desse, de tudo isso que nós temos à nossa disposição para que possamos estar convivendo, amando e servindo. Obrigado. Obrigada, Roberto. Tá. Uhum. Bom dia, amigas, amigos. Como nós vamos ficar aqui o dia todo... A equipe do Sabor do Bem, que está capitaneada pela nossa Miriam, pela Grazi, estão preparando para a gente todos os lanches, o almoço, também o jantar, né? Vai receber os coordenadores. E amanhã também. Então, eu queria perguntar de quem estamos aqui, quem vai poder estar conosco para poder preparar o almoço de acordo com a necessidade, para a gente não des, né? é, desvalorizar o trabalho e né? nem os produtos. Então, se você puder levantar a mão, quem vai ficar para o almoço? É agora? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20 pessoas, é isso? Então tá. Obrigada, então. A gente convive mais, então, na hora do almoço. Obrigada. 10 horas, né? É, então. Que horas já são? Estamos adiantados, segundo a Meg, nós estamos bem, né? <laughs> que coisa boa, otimizando o tempo, que é um valor extraordinário. Às 10, então, a gente vai ter um intervalo, depois a gente vai até meio-dia, né? E daí, o meio-dia, a gente vai servir o almoço. E vamos ficar por aqui. Tem lugar para descansar caso vocês precisem, não tenha tempo para ir para casa, né? A gente tem as salas se podemos organizar, tem um alojamento também que está limpo, mesmo que as pessoas não vão dormir, mas queiram usar lá por um tempinho para descanso. Está tudo bem também, depois a gente retoma para segundo momento no período da tarde. então. Obrigada. Agora a gente quer abrir para os participantes, tanto daqui como os que estão online, comentarem sobre ah, a campanha. Se tiver contribuição e algum comentário sobre a campanha que estamos lançando, se faz sentido. Hã? Dúvidas também? A gente está aqui. Eu vi a Cassinha ou alguém levantando a mão, o que quer? É? A Cassinha levantou a mão. Pode falar, Cass Na verdade, não tinha levantado a mão, não, mas já aproveitar a oportunidade primeiro para agradecer a oportunidade que a gente coloca sempre para unir os nossos corações, mesmo a, distância, a centenas de quilômetros de distância, a gente pode sentir essa vibração. E essa campanha vem num momento muito oportuno para a gente poder reconquistar corações que se dispersaram durante essa pandemia. Né? É, não é uma necessidade de uma única casa espírita, mas acho que de todo o movimento e fez renascer em nós, em mim especial, como coordenadora e como dirigente que estou da Casa Espírita nesse momento, de resgatar corações que de alguma maneira se afastaram do nosso convívio, né, da Casa Espírita, para que a gente possa de forma humilde eh, resgatar esses laços, de um momento muito oportuno. Eh, Fico agradecida com a oportunidade. Que bênção. A, a Cássia é lá de Querência, presidente do Centro Espírita lá de Querência. Cássia, é muito importante que você fala, porque muitos corações da nossa convivência se afastaram. Né? E aí eu convi. É, é, sei, quase 900 quilômetros de Cuiabá, se for para o Barra do gás se for por dentro, diminui uns... Menos de... Um cento e oitenta diminui. 150 e É. Então, Cássia, é muito importante isso que você falou. Porque muitos corações se afastaram do centro espírita, da nossa convivência. E estão passando por algumas dificuldades. Principalmente porque, nesse momento que nós estamos vivenciando, é um momento de muito desafio. Né? A Terra chegando o ápice da transição. É, então... Uh, o mundo está num momento de grande desafio e às vezes não encontram a força ou apoio para voltar. Quando a gente não trilha um caminho, a gente sempre tem um caminho, né? Mas quando a gente deixa de trilhar ele, começa a nascer o um mato naquele caminho, né? E aí é que a gente fica mais difícil. Imagina ficar três anos sem trilhar um caminho de ir para o centro. Nasce muita erva, muito mato. Né? Então, sabe que é, e aí a gente, as pessoas ficam mais perdidas, mais desafiador fazer aquele mesmo caminho. É necessário que nós, que estamos à frente do movimento espírita, inspirado e amparado pelos bons espíritos, nos tragamos tra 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 Jesus para dentro do nosso coração, desenvolvemos o nosso Cristo interno e façamos o caminho de desbravadores de ir até os companheiros que estão afastados. Não para cobrar que ele volte para o centro espírita. Né? Porque às vezes a gente vai até onde os até a casa do companheiro. Oh, você assim não vai voltar para o centro? Não, tem que a gente vai lá conviver, amar, conviver com ele lá na casa dele, né? Fazer uma prece, for necess... é, conviver com ele, falar das, sentir a dor dele, ver o que está que precisando e nos colocar à disposição de servir. Né? Porém, aqui a convivência não é só no centro espírita, é conviver em todos os lugares. Como Jesus lá pontava no poço é, é, com a, a mulher no poço que ela pergunta onde devemos orar a Deus no monte ou em Jerusalém aí ele diz de virá que nem no monte, nem em Jerusalém, mas em toda parte com o nosso coração porque é do coração Então nós temos que estar com Jesus com Deus lá na casa dos nossos companheiros e nessa convivência que a gente tiver lá com ele não para cobrar que ele volte, para se colocar na disposição de servir, que ele deve estar passando por alguma dificuldade, talvez não tenha as forças morais ainda para superar os desafios e algum envolvimento energético de alguma mente que está impedindo dele retornar para o centro. Mas sentindo que nós fomos lá só para conviver e amar, né? e refortalecendo o vínculo que a gente já tinha, aí com esse vínculo fortalecido ele retorna naturalmente para o centro espírita. E lembremos, quando nós vamos para um num, num trabalho desse, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo, Ele está nos abençoando e nos amparando sempre. Ciderlei, Silvia. Ciderlei levantou a mão. Quer falar alguma coisa, Cássia? É. Ciderlei, você levantou a mão. Levantei. Deixa, deixa eu me aparecer aqui, que sumiu. Aí. Isso. É, bom dia, bom dia a todos. Bom dia. É uma alegria estarmos mais uma vez né, reunidos, né, em harmonia, em sentimentos. E realmente, essa campanha, com certeza, ela vem para dar uma mobilizada né, para nos, nos ajudar realmente a levar a mensagem de Jesus né, como já foi comentado né, como cartas vivas de Jesus aos nossos irmãos, né, lembrando a parábola, né, da, da ovelha desgarrada, né, que que o pastor deixa as 99 lá no, no redil, né, e sai em busca daquela uma que se desgarrou, né? Então, é, essa mensagem, né, nos convida realmente a ir ao encontro dessas almas, mas levando né, a mensagem viva de Jesus, né, como foi comentada, como sendo carta viva de Jesus, porque aí sim essa pessoa vai se sentir acolhida e com certeza né, vai ser tocada pela mensagem de Jesus para poder retornar, né, a, com certeza ao trabalho, né? porque realmente, como foi comentado também, né, muitas deserções, né, muitas pessoas saíram né abandonaram né a tarefa e muitos ficaram praticamente sozinhos né na casa casa vazia mas uma mensagem de Jesus que possamos levar o amor de Jesus no coração para poder tocar né essas almas e continuarmos a caminhada juntos né gratidão mãe. Obrigado, Cidelei, pela contribuição. Vou passar para o nosso Edson. Vem aqui, Edson. Que aí transmite para os nossos companheiros. Sim, depois a Silvia. É. Bom dia a todos. Bom dia a todos. É uma grande satisfação estarmos participando desse evento, que é muito importante para todos nós. Eu sou de Cuiabá. É, eu sou fiente Regional 4. Essa campanha que está sendo iniciada é uma campanha muito importante, porque vai buscar aglutinar todos os nossos. Amigos que participavam ativamente da Casa Espírita, que deu uma afastada, só não a gente não pode buscar de novo os desencarnados, né? porque alguns desencarnaram nessa Covid e levam, estão trabalhando assim, de vez em quando aparece lá. Né? Mas é muito interessante a participação é, de, de convidar essas pessoas para voltarem às atividades. A Casa União Espírita é mesmo Bem. Ela realiza o Evangelho Fraterno na casa dos trabalhadores. Né? Uma vez por mês, é, desloca uma quantidade até significativa de, de trabalhadores e vão às casas fazer o Evangelho. E com isso, está trazendo mais pessoas à nossa convivência. Também a Fiente Regional. Ela realizou um, um seminário sobre o, o papel do expositor na casa espírita, e foi presencial. Foi o primeiro que nós fizemos depois do retorno às atividades completamente. E teve uma participação de 43 pessoas, né? e só da nossa regional, que são é, cinco casas espíritas. Então, são formas da gente envolver a todos, né? Está participando, dando a sua contribuição. E a gente convida mesmo, nós temos que convidar enfaticamente a todas as pessoas a retornarem às atividades, que é um bem salutar a todos nós. Muito bem, obrigado, Edson, pela sua contribuição. Logicamente, é, isso vai enriquecendo a campanha, cada um trazendo alguma experiência né, nessa troca de que, do, do que já está conseguindo fazer para buscar trazer novamente essa ovelha, né? É, imagina o imagina o pastor, ele vai atrás da ovelha desgarrada, ele vai chegar lá, vai ficar brigando com a ovelha. ó, oh, por que, que você não volta? Não foi pro redio, Não foi? Não, ele vai pegar ela com carinho. ou oh, te encontrei. E vai ser muito. Imagina, eu fico imaginando quando o pastor encontra a ovelha, está perto da ovelha, ele se enche de alegria. Ah, a ovelha está aqui. Ele não vai brigar. Ele vai colocar ela no colo e levar de volta. Então, é esse o pedimento que nós somos convidados a fazer, não é ir lá cobrar, é se encher de alegria e colocar no colo da do nossa afetividade, para que, fortalecendo esse vínculo, ela retorne ao trabalho. O Márcio. Bom dia a todos. É, aproveitando essa oportunidade. É, além de trazer o trabalhador que a campanha se propõe é, para o Centro Espírita, também temos a oportunidade de trazer esses trabalhadores para as caravanas que estão acontecendo, inclusive a próxima é a região sul, outras virão, que é um ambiente bem propício da gente ter uma injeção a mais de energia com todos, do poder abraçar, então vamos é, nós enquanto coordenadores regionais ou presidente da Casa Espírita é, fazer um, um esforço extra no convite para que essas pessoas para que estejamos juntos nesse momento né? e com certeza é o que a gente ouviu das caravanas que já houveram foram muito importantes também nesse sentido né gratidão isso Aqueles de nós que participamos de caravana, obrigado, Márcio, pela sua contribuição. Aqueles de nós que participamos das caravanas, e a gente lembra aqui que já agora, no final do mês, estaremos em Rondonópolis, na caravana regional sul, mas já tivemos da caravana regional oeste, lá em Pontes Lacerda, e já houve também a caravana da região leste, lá em Canarana. E a gente sabe como foi importante essa convivência. Né, todos que participaram e é isso que nós somos convidados a oferecer para todos os trabalhadores participar desse momento presencial para se fortalecer, fortalecer. Lembrando que nas, nessas situações como nessas nós estamos convivendo agora e mesmo através do online, os bons espíritos utilizam dessa energia desse momento nosso né, de conexão com o trabalho do bem para nos atender em muitas das nossas necessidades. Então é importante que a gente esteja fazendo. Eu vou passar para Delta, Delta. Delta depois Thelma, pela ordem. Oi, pessoal. Então, você sabe quando você, você disse, Romildo, que o pastor pega a ovelha no colo, na verdade não é assim. O pastor, ele pega a ovelha e ele coloca nas costas para trazer. Porque normalmente a ovelha, quando ela se perde do rebanho, é porque ela está ferida, é porque ela está machucada, e ela realmente, se não é o pastor, colocá-la para fazer o trajeto desafiador e colocá-la em segurança e ajudá-la a pensar as feridas, é, esse processo não se efetiva porque a gente pensa, de um modo até muito simples, é, que simplório. Que a ovelha ela saiu porque ela, ela, ela distraiu. Pode até ser, mas normalmente é porque ela, ela caiu realmente numa armadilha, numa situação desafiadora. Então, esse momento agora, a gente tem que ter muito cuidado para não ser assim, julgador. Julgador, e, e, e ser realmente acolhedor e aprofundar esse sentimento, porque o trabalho é árduo, é, é um momento em quase que colocar o outro, é, é ombrear, é compartilhar, até é, ajudar a carregar aquele, aquela. Aquela situação de desafio que a pessoa se encontra. Então, não tenhamos dúvidas de que esse trabalho é um trabalho bastante sacrificial, porque quando nós estávamos no presencial, nós já sentíamos esse afastamento que nós tínhamos muitas atividades na casa espírita, nós estávamos em várias frentes de trabalho. Mas os, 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 os trabalhadores e alguns frequentadores também vinham nessa questão ocasional, premido por um contexto ou por outro, e talvez nós não estávamos tão despertos para isso, mas esse é um, realmente é um momento muito delicado de, de qualificação e, e, e assim um passo por vez, de jeito que a gente efetivamente se aproxime do outro e consiga dar conta do recado, como recomenda o Evangelho de Jesus. É isso, obrigada, viu? Eu que agradeço. Olha que como que a gente vai enriquecendo, né, as nossa, nossa campanha com as contribuições. É realmente para carregar a ovelha tem que levar carregar ela às vezes nas costas, nos ombros, o colo no caso que falamos é o colo simbólico da afetividade, do carinho da atenção, né? Eu vou passar para Telma. Ai, Romildo, essa campanha, ela realmente é um presente. É, Jesus presente é um presente. É, esses movimentos que nós tivemos é, com a pandemia, nós percebemos as nossas fragilidades e percebemos que precisamos nos fortalecer. E Jesus presente, eu acho que vai ser um grande apoio, um grande amparo, uma grande assistência para o movimento espírita, nos ajudando a, a nos fortalecer e a nos melhorarmos. Principalmente por conta dessa proposta, né, que é a convivência fraterna e a vivência do Evangelho. Porque isso é a doutrina espírita, que é realmente a, o retorno né, é, do, do consolador prometido. Jesus convivia. Essa imagem que vocês usaram na campanha, que vocês mostraram aí de Jesus convivendo com os apóstolos ali na natureza, é assim, acho que retrata muito bem, eu acho que o que nós estamos precisando nesse movimento agora, nesse momento agora, é esse movimento que nos aproxima através da fraternidade e da vivência do evangelho. Parabéns a vocês por esse movimento de esforço, de dedicação, como disse a nossa dela, de sacrifícios, que nós sabemos que serão muitos, né? e que eles sejam bem-vindos. Estamos aqui para acolher, e o que precisarem de nós, conte conosco. Obrigado, Thelma, pela sua contribuição. Já que você é, mencionou a imagem de Jesus ali, ela é muito significativa, porque Jesus está convivendo ali sem, é, sem algo assim oficial, sem. Né? descontraído, ele no mesmo nível com os, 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 os discípulos, né? ele, ele soube ah, ah, abaixar sem se diminuir, se coloca no mesmo nível para conviver informalmente, que eu queria dizer. tá ali numa situação informal, sem as formalidades, porque às vezes a gente vai fazer um, uma palestra, vai fazer um negócio, toda aquela coisa formal, faz a palestra, o passe pronto. E a convivência, ela não tem formalidades. Né? Isso é legal você lembrar, Romildo, porque, assim, nós tivemos a presença de vocês aqui em Jaciara né, quando começamos a presencialmente, e nós tivemos um movimento com o nosso Saulo em seminários, seminários, onde nós fizemos esse formato, onde o Saulo trouxe essa proposta desse formato, né, que nós sentamos né, numa roda de convivência e não houve uma liturgia, não houve ali um movimento ali hierárquico, na verdade nosso foi um movimento integrativo. Você não sabia se você chegasse ali e olhasse, você não sabia quem estava que ministrando o seminário, mas não foi não era por conta de desorganização, mas era por conta de uma união tão perfeita de todos, uma participação, e integração de todos que o seminário foi de todos. <laughs> então foi uma convivência assim muito interessante e nós achamos assim que Parece-nos que Jesus Presente vai ser uma campanha nesses moldes, né? A gente está aqui pensando nisso e acho que vai ser muito importante, muito bom mesmo. Isso. E a gente conta com o apoio de todos os coordenadores para essa campanha. E a gente ir aprimorando ela cada vez mais. Toda contribuição que auxilie a ampliar essa campanha será sempre bem-vinda. Vou passar para a Silvia e. Vai. É, eu só queria dizer, da alegria do meu coração, de é, Romildo apresentar essa campanha com tanto amor. Né? E eu lembro os momentos que a gente refletia nas reuniões, né? nas reuniões gerais, na reunião da diretoria executiva, sobre a necessidade de aproximar os nossos corações é, de nós mesmos, porque às vezes nós distanciamos do, dos nossos corações. Mas eu queria aqui relembrar Mário Barbosa. Mário Barbosa, um assistente social que desencarnou na década de 90 e que esteve conosco no Mato Grosso por muitos anos. E nós temos um livro, Conviver para Amar e Servir, e eu quero trazer as referências do Mário para desenvolver esse método, que é, é Benedita Fernandes, a dita louca das, das, da cidade de Araraquara, ela foi presa e com os passes de um policial, ela se curou e se tornou espírita e começou a acolher as pessoas que estavam naquele mesmo movimento com ela. E o Mário dizia que a afetividade ele traz da Benedita Fernandes e o amor de Eurípides Barçanufo, que desenvolveu a Escola do Amor, e ele é, dizendo, trazendo nas suas narrativas e, e nos trabalhos que a gente tem desenvolvido é, da, do, da convivência relacional, porque quando a gente fala de conviver, conviver para amar e servir, não é o centro-síntico fazer o um momento para um alimento, o um momento do almoço, não é só isso que é convivência relacional conviver é estar com a Lia, conhecendo a realidade da Lia, conhecendo a vida, conhecendo a dor da Lia, e nós é, acabamos que nós esquecemos um pouco disso, e nós estamos é, desenvolvendo essa, essa, essa campanha que o Romildo está trazendo há muitos anos, na federação há muitos anos, que a gente tem desenvolvido esse trabalho, a, a Luísa traz para nós a oportunidade, hoje com a Regilane com a Valerinha, para que a gente possa envolver e desenvolver. Eu já passei para o Romildo, ele, ele, ele falou que, que está aceitando sugestões, nós da região centro, as federativas da região centro, da área da promoção social espírita, nós sugerimos uma diretriz para o Movimento Espírita Nacional do acolhimento da convivência e que não foi aceito no momento e a gente fez os, nós, nós trabalhamos todas as diretrizes eu acabei de encaminhar para o seu WhatsApp né, porque tem toda a fundamentação do Evangelho as proposições e conte comigo é, para esse trabalho eu convidei Leonel para que a gente vá em todas as todas as frentes regionais aqui da Baixada Cuiabana, para gente entregar esse coração para eles. E assim, Romildo, você é um irmão que eu amo muito. E assim, você falando, assim, cultivou muito meu coração. O Afro tem um, um presente para nós, só que esse presente, né, Afro? Afro. Afro? Você tem um presente para nós, né? Mas esse presente depois a Luísa vai entregar em um outro momento dos amigos do plano espiritual que, que, que passou através do Afro e depois ele vai. Dizer aí se a gente. É, a música que o Afro cantou é para a campanha. E eu, quando é, o Romildo começou a falar, eu fui lá e falei, ah, Afro, faz uma música para a campanha. Ele falou, a música já está pronta. Foi na hora que vocês estavam entregando os corações e a espiritualidade é, entregou esse presente moral para nós. Né? Então, que possamos nos envolver a cada dia mais. Aquele irmão que está distante, se a gente puder visitar ele, ir no lar dele, fazer a nossa parte, porque essa campanha não é a unificação. Essa campanha é o Romilda, é a Regilânia, é a Sandrinha, cada um de nós envolvido com o outro. E nós estamos fazendo essa campanha nos presídios. Nós estamos convivendo primeiro, para depois levar Jesus. E eu acho que é isso que falta para nós. Conviver, amar e servir primeiro. Para depois, e o Romildo falou muito bem aqui da questão da formação, da qualificação. Eu pego um livro, eu leio, o estudo vai lá, dá o um método, tudo, mas nada mais do que o coração. Nada melhor do que esse abraço que eu estou aqui recebendo do Romildo. Gratidão, amigo, por você conseguir expressar, é, lapidar essa pérola do Tesouro do Evangelho de Jesus, que é essa campanha. Obrigado, Sil, pela sua contribuição. E é bem isso. O chamado do momento da campanha é para a gente é voltado aos nossos trabalhadores do Movimento Espírito, para que a gente, faz, fazendo Jesus presente na, no nosso coração e no, nas nossas atitudes, né, a gente possa também ir para a sociedade né, levar Jesus presente em nós como cartas vivas do Evangelho. É, Leonel, Telma, você quer falar de novo ou você não baixou a mão? <laughs> Desculpa aí, não baixei a mão, para lá. <laughs> Leonel. Leonel, Regional Oeste, aliás, Regional Centro 2, Centro Espírita Alar de Amor. Eu achei muito bonito o que a Silvia falou, porque a Silvia ela conseguiu traduzir o que o Espírito Emmanuel, no livro Caminho, Verdade e Vida, em uma mensagem intitulada Ele Veio, traz para gente. Porque nesta mensagem, o Espírito Emmanuel faz uma reflexão sobre a epístola de São Paulo à comunidade de Filipos, filipenses. E ele começa dizendo que Jesus, para vir até nós, esvaziou-se. Esse esvaziar-se, entretanto, Romildo, não é. Deixar de ser o que é, mas é não vir ao nosso encontro com um olhar de superioridade. Porque quando nós observamos a figura do pastor, em alguns momentos nós podemos pensar que esta figura é uma figura que se coloca na condição de superioridade. O outro está doente, o outro está necessitado, então eu, o pastor, o ente todo-poderoso, vou ao encontro para ajudá-lo. Na realidade este convite de Jesus é um convite de amor. E quem conseguiu captar isso com excelência, eu acho lindo, é o apóstolo Paulo. Que o apóstolo Paulo na epístola aos Coríntios, ele diz algo que eu acho lindo, ele diz assim: aos que eram fortes, fiz-me como se fosse forte, para conquistar o coração dos fortes. Aos que eram fracos, fiz-me como se fosse fraco. Para conquistar também o coração dos fracos. Fiz-me tudo para todos, a fim de conseguir alcançar ao menos alguns. É o que diz Emmanuel na mensagem: de que nós consigamos levar o nosso coração na altura do coração do outro, para olhar nos seus olhos. Porque não é um convite daquele que está numa condição melhor e vai ao encontro de alguém que está em condição pior. É um convite de amor. Eu amo ao meu irmão. E por isso eu quero que a Thelma, lá de Jaciara, a cidade onde eu nasci, esteja conosco aqui em Cuiabá participando, porque eu amo a Telma. Eu quero que a Cássia, lá a 900 quilômetros, será um sacrifício terrível, mas eu gostaria muito que ela estivesse aqui para abraçá-la que não é um olhar com um olhar de superioridade, mas é sintetizar aquilo que a palavra misericórdia quer dizer. Mrs. cordes mesmo coração. É olhar o outro com um olhar de igualdade, compreendendo que ele é filho de Deus como eu sou. Então eu acho muito interessante que Paulo sintetiza esta campanha que nasce assim, na minha opinião, com extremo sucesso, porque ela traduz a mensagem que manda o coração de Jesus. E Silvia, aceito o convite. Vou mandar essa frente regional tudo junto. Eu só quero dizer que eu fiquei sabendo isso agora, Meg não brinca comigo, Romildo, pelo amor de Deus. É. Muito obrigado, Leonardo, pela sua contribuição. Vejamos assim que né, o, a, o amor envolvido na campanha vai se expandindo, né? Cada contribuição vai ampliando essa campanha desde já. É, e por isso acho que ela não nasceu delimitado, ela nasceu aberta para que todos possam dar sua contribuição e cada um possa ter sua forma de fazer a campanha, de vivenciar essa campanha. Mais alguém da, que está online quer, quer dar uma, trazer uma contribuição para nós, enriquecendo ainda mais? Maurício. Não, exatamente tudo isso que vocês falaram, bem colocaram. É, o que mais a gente tem sentido falta é exatamente essa questão de, do conviver, entendeu? É, a gente precisa estar presente na vida do outro, sabe? Isso é o que eu tenho é, vivido muito aqui, nesse nosso interior. Esses lugares tão longe onde a gente convive. As pessoas que chegam, muitas vezes, precisando de, de atendimento fraterno, ou atendimento de, de terapia, que eu também faço, sou terapeuta, é, você não precisa, muitas vezes, falar nada, você precisa simplesmente estar presente. Isso é, eu tenho percebido muito. E faz a diferença, inclusive, tá? Pode fazer diferença entre a vida e a morte de uma pessoa. Você, às vezes, uma pessoa que não tem é, absolutamente nada a ver com a pessoa, que você não tem nenhum tipo de interesse, nada, simplesmente fala: olha, eu tô aqui. Né? É, não quero julgar a tua dor, nada, eu quero simplesmente dizer que eu tô aqui. Gente, vocês não têm ideia do poder que isso tem na vida de uma pessoa. É, eu, eu ouvi dizer outro dia, e eu tenho refletido muito sobre isso, que a nossa maior crise hoje é a crise de humanidade. A gente está perdendo a nossa humanidade, sabe? É, a gente está se coisificando muito. Né? Agora, inteligência artificial e tanta coisa. Entendeu? Então, nós precisamos mais de nos humanizarmos. É isso, Romildo. Obrigado. Eu que agradeço Maurício pela sua contribuição. É... Então é isso, gente. Acho que já deu para sentir a importância dessa campanha. É, com certeza foi uma inspiração dos benfeitores do Movimento Espírito Mato Grosso nesse sentido de buscarmos, de buscar nos atender para que a gente também atenda os nossos companheiros, nós de convivência no Centro Espírito, na Federação. Na de jornal regional, onde quer que estejamos morejando na seara do nosso Senhor Jesus Cristo. Então, a gente, quem encerrar quer falar alguma coisa? Luísa, Valéria, querem alguma contribuição? Reglaine? Mais alguém? Ah, por favor. Bom dia, gente. É, sou Rosa, da região 21 do Centro Espírita Mateus, Cáceres. É a campanha é maravilhosa, né? e, e oportuna e necessária. Uma coisa que que tem que me chamou a atenção é o fato de muitas vezes a gente acha também que o dirigente, o palestrante, o espírita antigo e já cheio de conhecimento, às vezes ele também ele não, ele não precisa de colo. Às vezes a gente fica sabendo que um companheiro que tem conhecimento e que tem já muita vivência na casa está passando por momentos desafiadores e a gente pensa assim: não, é, ah, é, é palestrante, é excelente, sabe tudo, é antigo, é presidente da casa e esquece que, né? É, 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 tá na jornada é, como todos, então às vezes quem está também é, no à frente precisa desse acolhimento, precisa desse olhar. A gente não tem, a gente tem que sim sair buscando aqueles que estão desgarrados, mas não esquecendo de cuidar cuidarmos uns, uns dos outros também dentro da casa, sem a ilusão de que alguém é melhor do que alguém, porque somos todos. É, eu e a Mari comentávamos isso em Cáceres há um tempo atrás, que a gente precisa também muito cuidar uns dos outros e buscarmos os que estão, é, por algum motivo, entristecidos e afastados. Obrigado, Rosa, pela sua contribuição. E quando a Rosa falava me à mente lá os irmãos na casa do caminho, né? Que eles conviviam as suas dores e trocavam ali as suas dificuldades. Um se atendia uns aos outros, tinha esse espaço de abertura, né? de falar dos, dos seus desafios ali. E próprio Paulo, né? Depois ele ele escreve nas suas cartas, ele escreve todas as muitas das dificuldades que ele vivenciava, ele escrevia, contribuir ele abria para os companheiros de outras regiões as dificuldades que ele também passava, né? mas que buscava superar. Então, nós temos algo que nós somos convidados, justamente esse colo o colo no sentido do afetivo, né? de estar aberto a essa afetividade. E sempre termos nessa convivência que estamos para ajudar, não para julgar. Né? Estamos no movimento espírita. Jesus nos concedeu na nossa existência estarmos aqui para ajudar, jamais para julgar. Né? Então, passar agora, agradecer imensamente a contribuição de todos, o carinho, do acolhimento da campanha e pa passar agora para a nossa Meg nos conduzir. Obrigada, Romildo. Eu. Obrigada, Romildo, e a todos por todas as contribuições. Eu fiz algumas anotações aqui, porque, como a gente. É, o Romildo colocou, nós estamos é, lançando uma inspiração, mas é uma construção a muitas mãos e corações. Então, a gente vai acolher algumas falas, algumas contribuições, já anotei ali para a gente colocar no material, e esse material é de todos nós, para que a gente utilize na medida em que. A gente entender importante e é, assim reforçando esse nosso papel de estarmos é, por vezes como pastores, por vezes como ovelhas, é, e todos juntos nos acolhendo e construindo essa união, essa unificação com a presença de Jesus querido. Então, que a gente faça aí um excelente é uma excelente utilização de toda essa proposta que a gente construiu aqui nesse momento